Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal, pro nosso cantinho. Então, meus amores, já iniciei aí, né? Lavando uma loucinha, vocês viram aí, eu mostrei só um pedacinho. Também já limpei o fogão, né? Aquela limpezinha básica do dia. Mas confesso, gente, que precisa dar uma boa faxina nessa cozinha, né? Muitos dias, se eu não posso estar fazendo serviço mais pesado, acumulou demais, a gente cozinha muita gordura, né? Ai, Deus, não sei nem como é que vai ser quando eu começar essa faxinona. Vai ter que ser por cômodo, porque não vou dar conta, não. Porque quando a gente fica muito tempo sem poder limpar, acumula muito, que a gente não faz aquela manutenção, né? Que o pessoal aqui em casa faz, mas não como eu faço. Eles mantêm limpinho, arrumado, passa pano, mas eu tenho aquele jeitinho, né? De estar conservando pra não ficar aquela faxina mais pesada pra eu fazer, né? Mas, gente, ó, vidro, tá precisando limpar um monte de coisa, tá? Então é isso. Eu vou mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz, tá bom? Eu fui lá no centro de Caxias, comprei umas coisas que eu tô precisando aqui. Mas deixa eu ver por onde eu vou começar, tá bom? Ai, gente, tava lotado, porque perto do dia das crianças é amanhã, hoje é dia 11. Eu fui no sábado. Gente, ui, socorro. Tinha muita gente, muito tumulto, muito calor. Ai, tava um calor, mas um calor de passar mal. Então, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu passei numa lojinha pertinho ali do amigão, daquele amigão maior que tem, perto da rodoviária velha. Essa loja aqui, ó. Não conheço, gente. Eu acho que se lê Trupe. Não conheço. Mas aí eu olhei, eu vi um shortinho lá, eu falei, ah, vou ver se tem pro meu tamanho. E acabou que tinha. Porque eu tô querendo shortinhos. Deixa eu dar aqui, fazer um cato. Gente, vocês veem os bastidores de compras, fica tudo bagunçado. Aí eu vou... Eu tô querendo comprar shortinhos mais levinhos pra sair um pouco do jeans, que eu uso muita roupa jeans, né? Já é o costume. Mas aí eu peguei, gente, ó. Peguei esse shortinho aqui. Rosa, né? Porque tinha que ser rosa. Material excelente. Não sei se dá pra vocês perceberem, ó. Não é transparente, ó. Muito bom esse material, gente. Gostei bastante. Com elástico, assim, ó. Eu comprei bem larguinho. Eu comprei ele no G1. Que eu queria larguinho. Porque o G mesmo fica mais justinho. Mas eu queria larguinho. Aí, ó. Tem esse elástico. Esse coisa aqui, ó. Não é elástico, mas não prende, não, gente. É só enfeite. Rosinha assim, ó. Gostei bastante. Aí, peguei um assim também, ó. É listradinho também, de um tecido muito bom. E ele tem até um bolsinho, ó. Tem bolsinho. Eu adoro um bolsinho. Aí atrás é assim, ó. Tem nada atrás. Aqui também não tem nada atrás, não. Tem bolso, não tem nada atrás, não. Mas muito bonzinho. De short eu peguei só esses dois. Porque as outras eram muito curtas. Eu não gosto de short muito curto, não. Mesmo em casa. Aí, peguei essa blusinha aqui, ó. Tinha até pego uma outra, mas sabe aquele tecido que arranha? Aí eu falei, falei pra minha esposa, ah, não, vou deixar aí, porque pra me incomodar, depois eu vou querer usar. Quando eu fui experimentar, ele tava arranhando a minha pele. Muito bonitinho, assim, de verão mesmo, né? Que agora tem dias mais quentes, aí fica muito calor. Aí eu peguei essa daqui, não tinha opção de cor, as cores que ela não gostava. Tinha vinho, tinha ferrugem, preta e azul marinho. Aí eu peguei a preta, ó. Também veste muito bem. Também peguei GG, gente. Eu tava querendo só coisas mais confortáveis. Nada apertado. Mas também é um material muito bonzinho. Eu só não vou precisar o preço dessas coisas.
Eu sei que o short... A notinha tá aqui. O shortinho rosa foi... Aí, ó, eu vi aqui direito. Ah, o telefone parou de gravar porque tá pedindo uma atualização, gente. Vocês acreditam? Esse aqui, ó, foi R$22. Esse aqui foi R$17. E esse aqui foi R$16, tá? Ah, esse negócio toda hora o celular pede pra atualizar, gente. Toda hora. Aí eu comprei. Ela nem viu ainda. Eu comprei pra Raíssa, ó. Esse, eu olhei ali que ela tava no quintal, só que ela tava na minha mãe. Esse conjuntinho aqui de pulseira que ela me pediu. Ela, mãe, compra pulseira pra mim. Aí eu comprei assim, ó. Foi R$9. Vem 4 pulseirinhas. Muito bonitinho, gente. Com elefantinho. Muito bonitinho. Uma graça. Ela nem viu ainda. Depois eu vou dar pra ela. Ela vai amar. Ela quer ir pra escola toda arrumada, com laços, com pulseiras, com isso e com aquilo. Ai, crianças. Aí, pra Raicinha. Raicinha, ela... Do nada ela começa a perder as coisas, né? Roupa, sapato, tudo. Porque criança, né? Tem uma fase que parece que dá um esticão, né? Parece não dá, né? Um esticão. Aí ela... Ela tava calçando 28. 28, 29. Agora tá no 30. Aí a gente... Eu e meu esposo pegamos... Eu que escolhi, né? Aí pegamos aqui, ó. Que ele passou lá na C&A pra comprar um presentinho pro sobrinho dele que ia fazer aniversário até ontem. Aí eu aproveitei e peguei uma sandália pra Raíssa. Que eu comprei uma na Shopee... Mas o modelinho da Shopee é, tá muito largo, é, a, essa parte aqui de trás é muito grande, aí o pé dela é magrinho. Dá, mas não dá. Será que vocês me entendem? Gente, da Pequena Sereia, olha que lindo. Olha os detalhes. Linda, ó. Ela é da Grandene. Muito linda, no número 30. Ó, a frente dela é assim, ó. Eu amo esse estilo de sandalinha pra Raíssa, porque o pé dela é bem magrinho, então ela fica bem confortável, em vez daquele de uma tira só aqui. Essa aqui fica melhor, o pezinho dela. Gente, mas eu achei tão linda. Tão a cara do verão. Mas ela tá me pedindo da Wandinha, tá? Tem um modelo igualzinho a esse aqui. Eu vim em outra loja, na Nalim. Mesmo preço. É da Wandinha. Ai, toda brilhosinha aqui. Falei, ai, meu Deus do céu. Esse smoke Wandinha. Nunca nem assisti a série, mas eu gosto da Wandinha. Essa sandalinha aqui é R$60, ó. R$59,90. Aqui, ó, preço. R$60. Mas dura, gente. Pensa numa sandália boa. Aí, o que, que eu fiz? Passei lá na Belíssima, porque eu tinha visto no Instagram deles um shortinho da Barbie. Aí, que eu acompanho o Instagram da loja, né? Falei, ah, não, vou lá pra ver se tem, pra poder comprar pra Raíssa, que a Raíssa é a louca da Barbie, né, gente? Como que a Raíssa gosta de Barbie? Boneca da Barbie, filme da Barbie, tudo da Barbie. Me lembra muito isso mesmo, teve essa fase de Barbie também. Aí eu peguei, gente, esse shortinho aqui, ó. Com esse detalhezinho aqui, ó. Bem o que eu vi no Instagram mesmo, ó. Deixa eu tirar essa... Ó, da Barbie, com esse desfiadinho, aí com esse cintinho de pompom. Nossa, ela ficou encantada. Olha que detalhezinho do botãozinho. É muito bonitinho. Parece curto, mas no corpo não é não, tá? Não gosto de short também curto pra criança não, porque fica muito, muito feio, né? Muito curtinho. Mas, ó, muito bonitinho, gente. Foi R$40, ó. R$40 certinho. Amei. Ela também amou. E tem uns brilhinhos, ó. Nossa, ela ficou encantada com esse short. Porque agora com o verão, gente, tudo tem que ser todo pequenininho. É muito calor, né? Agora com o verão não. Então é primavera, né? Mas pra gente que no Rio, primavera é verão. Primavera é verão. Porque eu penso no calor. Aí eu peguei esse shortinho também aqui, ó. Que é um tecidinho bem molinho. Nossa, seca muito rápido, gente. E as meninas tinham vários. Pena que pro tamanho da Raíssa não tinha... Que é o tamanho G. Não tinha variedade de estampa. Tinha umas estampas lá que não era bacana. A melhorzinha que eu achei foi essa, ó. Do gatinho. Tem um bolsinho aqui, ó. Muito bonitinho, gente. Olha isso. Foi baratinho isso aqui. Por isso que ele tá trazido mais, entendeu? Porque foi R$8, ó. Até a moça do caixa falou, nossa, que lindo, tá? Porque fica lá em cima, né? Aí, eu acho que muita gente não vai lá em cima buscar roupa, não. Porque, ó, pelo jeito que ela falou... Aí, pra mim, eu peguei um conjuntinho desse aqui de dormir, ó. Bem larguinho também. Peguei o tamanho GG. Ó, fica bem larguinho, gente. Peguei esse rosinho. E peguei esse aqui que é mais arrumadinho. Esse aqui foi R$17,90. Esse aqui já foi R$19,90. O short 40, o outro 8. Esse aqui, ó. Ele já é mais arrumadinho, tá vendo? Tem esse detalhezinho aqui, ó. Esse aqui é R$19,90. Ele é muito bonitinho, gente. Lindo. Ó, shortinho dele. E eu também peguei no tamanho GG. Tudo GG. Tudo.
tamanho da joia deles. Não achei grande não, sinceramente. Também pra dormir confortável, né? Dormir apertado, ninguém merece. Aí eu peguei, aí eu passei, né, gente, no shopping da multidão. Na verdade, eu queria coisas pro cabelo. Gente, mas não tava dando, tava insuportável o shopping da multidão no sábado. A fila é rápida, mas tava lá na porta. E muita gente não conseguia nem chegar direito nas prateleiras pra poder escolher as coisas. Aí foi me dando aquela aflição, também já era hora do almoço, e eu tava com fome, tremendo, falei pro meu esposo, não, vou embora, que eu não tô com cabeça ficando no shopping da multidão, não. Porque eu gosto de chegar no shopping da multidão abrindo. Porque aí eu já tô lá, rapidinho, escolho e vou embora. Quando começa a encher, eu já tô saindo. Só que dessa vez eu cheguei tarde lá, já cheguei lá mais de 10 horas. Então já tava aberto, então eu tava já a muvuca. Até meu esposo fala, ali é o shopping da multidão mesmo, porque você some no meio daquela mulherada. É a multidão mesmo. Mas aí eu peguei só poucas coisas lá, porque não dá, gente. Não tá cheio ainda não. Não tá cheio não, né? Porque é cheio o dia inteiro, mas tem que pegar abrindo. Eu peguei esses conjuntinhos assim, ó, que é de calcinha top. Aí não tinha muita variedade pro tamanho da Raíssa também, não, sabe? Mas eu não tava encontrando, né? Tanta gente, né? Mas eu achei isso daqui, ó, da Mini, que ela gosta. No caso do Mickey, né? Ela gosta de Mickey e Mini, que tem esse topzinho aqui. Eu pego mais por causa do top, né? Nem pela calcinha. Não tem um top separado. Por causa do... Ela gosta desses topzinhos aqui. Ela fala que é sutiã. Esse aqui foi R$ 9,99, ó. R$ 10, tá? As duas peças. Aí eu peguei, que ela gosta muito, me pediu um macacãozinho assim, ó. Tá vendo os detalhezinhos que lindo? Olha, gente, bem estilo verão, bem praiano. E um tecidinho bem bom. Não é tecido vagabundo, não. Bem bonzinho. Gostei bastante. Porque lá no shopping a gente dá muita coisa barata. Mas tem que saber escolher. Porque tem coisas que, assim, 3, 4 lavagens vai furar. Eu sou sincera. Tem coisas lá que não vale a pena. Tem coisas que vale super a pena. Tipo, esse macacão vale super a pena. Macacão não, macaquinho. Aí, esse momento, tá gravando baixeza aqui. Não pode fazer bagunça, não, tá? Aí aqui, ó, R$ 17,99, tá? Aí peguei lá também essas blusinhas assim de verão, ó. Aí com esse detalhezinho aqui, ó. Coisa mais linda, gente. Esse aqui eu não vou lembrar quanto foi, não. Mas foi baratinho também. Nem lembro mais quanto que tá sem a... Sem um papelzinho aqui com preço. Mas é bem bonzinho também, ó. Aquele de cotton. Aí peguei esse daqui... Também, ó, que é também de verão. Esse daqui, ó, foi R$ 9,95. E peguei desse estilo aqui também, porque às vezes não tá aqui, assim, mais pra roupinha assim, ó. Aí eu peguei, ó. Também tem um tecidinho bom. Esse aqui, ó, tudo tamanho 8, gente. R$ 12,99, tá? Muito lindinho, gostei bastante. Até pra usar com shortinho, ó, eu achei que combinou. Achei que combinou, ficou bem bonitinho. Aí eu queria pegar coisa assim de cabelo, mas não consegui pegar, porque tava que ninguém chegava perto, né? Aí eu desanimei. Também, gente, eu comecei com muita fome. Pensa na pessoa que começou de fome. Aí só consegui pegar 2 acetonas, pra poder, uma pra mim e uma pra Yasmin. Peguei 2. Aí peguei um amolecedor de cutícula, que o meu não acabou, mas entornou, aí fiquei sem. Peguei desse aqui, que lá é bem baratinho. Aí peguei esse, não é esmalte, ele é pra fazer acabamento na unha, né? A gente pinta e passa esse aqui pra dar a finalização da unha. E dura pra caramba o esmalte quando a gente passa aqui por cima. É um verniz, né? Fala. Verniz extra brilho. Peguei esse daqui. Esmalte eu não peguei, gente. Queria ter pego, queria, mas não tava dando pra chegar lá. Mas aí eu achei assim no caminho, olhei assim e vi. Esse é garras de concreto, ó. Diz que é pra endurecer a unha. Eu peguei 2. Um pra mim e um pra Yasmin, tá? Gente, não peguei roupa pra Yasmin lá, porque lá não tem... No centro de Caxias não tem estilo da Yasmin. Yasmin eu tenho que levar lá no feirão pra ela comprar. Porque ela gosta de mais folgadinha. Tem um estilo dela lá. Umas lojinhas que ela gosta lá, tá? Mas eu tenho que ir com ela sozinha. É, eu tenho que ir rápido. Passei aonde, gente? No Amigão. Aí no Amigão eu peguei poucas coisas, tá bom? Pegamos esse relógio aqui, ó, pra botar lá na cozinha, que o meu lá da cozinha, ele tá acabando a pilha muito rápido. Então a gente vai trocar pra ver se é o problema do relógio, gente. Não dura nem um mês a pilha. Meu esposo comprou da Duracell pra ver, né, que achamos que era a pilha, que era muito dessas falsificadas, sei lá. Mas não, gente, é dele. Nossa, toda hora atrasa.
Aí pegamos esse, meu esposo escolheu com frutinha. É, tá certo. Com frutinha aqui, ó. Você tá de cabeça pra baixo. Bem bonitinho, de cozinha, né? Bem estilo cozinha mesmo. Pegamos. No amigão não lembro o preço. Porque no amigão começou a acabar a luz, uma acabação de luz. Ai, que loucura. Aí peguei um borrifadorzinho desse aqui, ó, pequenininho, pra poder eu espirrar, que o meu quebrou. Eu boto água sanitária com água, espirro no meu escorredor de louça, nos cantinhos, que fica sujinho, não chega a esponja. Aí eu jogo água sanitária com água, deixo uns minutinhos de molho. Depois, quando eu jogo a água, já limpa tudinho, gente, é muito bom. Aí peguei uma garrafa d'água. A garrafa, eu lembro, foi R$10. Uma garrafa d'água, porque... Aqui, eu evito pegar de acrílico porque era muito rápido, peguei de plástico, porque aqui em casa tá fazendo falta garrafa d'água, porque tem hora que não tem nem água gelada, tem que botar no freezer. E peguei também, gente, uma cortina, tá? Gente, é o carro do ovo. Peguei essa cortina aqui, ó, do Flamingo, muito bonitinha. Não tinha da rosa, eu gosto quando ela é rosa, mas não tinha, ela é assim, ó. Embaixo, ele é clarinho assim, mas não faz mal não, porque a cultura no banheiro tá horrível. Aí eu peguei e comprei. Foi R$14, R$14,90 essa. Essa eu lembro o preço. Eu gosto desses... R$10, gente. Sacão de alho. Se eu chegar lá, é meia dúzia de cabeça de alho. Gente, tive que parar porque a minha mãe foi comprar ovo, ele parou aqui na frente do portão falando pra caramba. Aí, gente, não menos importante, eu comprei aqui, gente, lá no Amigão também, uma prateleira, ó, ela é de 1 metro, ela é um, eu acho que ela é um por um, deixa eu ver aqui, um por 20, tá? Um por 20 centímetros assim e um assim, ó, foi R$39,90, tá? Ai, pesada, gente. Aí, pra colocar ali na minha cozinha, porque o que tá acontecendo? Ali na minha cozinha... Os potes estão muito mutuados, assim, no cantinho. Depois que eu ganhei aquela airfryer, o canto que eu colocava os potes ficou muito apertado. Aí, quando eu ligo a airfryer, esquenta até os potes de biscoito. Aí, a gente vai fazer uma prateleirinha ali, né? Colocar ali, pra poder botar as coisas assim. Potinho de macarrão, potinho de biscoito, esses potinhos mais pra não ficar tão próximo ali a airfryer, né? Pode até acontecer algum acidente, né? Então, é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dessas comprinhas, tá bom? E vamos lá para mais um vídeo, gente. Vou continuar gravando aí mais algumas coisinhas para você, tá bom? Então é isso. Não esquece, gente, ó. Deixa aquele like se gostar do vídeo. Se inscreva aqui abaixo e vem fazer parte da nossa família, tá bom? Olá, pessoal. Tudo bom com vocês? Mais um vídeo no nosso canal. Olá. Comprei uma sandália da Pequena Sereia. Muito bonita mesmo. Gostou da sandália? R$30. Quem dera? R$59,90. Foi 60. Não, mãe. Olha o que é escrito aqui. Que número é esse? Embaixo. Ah, o número é 30. 99. Tem 50,99. Ai, então tu tem, me engasguei. Depois dessa. Deixa a mãe te dar. Você quer um presente? É do Dia das Crianças. Pulseira. Como é que você sabe? Você não pediu a mamãe uma pulseira? É, esse dia é terrível. Gostou? Tá bom, mamãe. É, você gostou, filha? Gostei. Olha, mamãe vai puxar pra você, ó. Olha que lindas. Aqui, ó. Deixa a mamãe tirar, porque tem esse negócio aqui. Esse negócio aqui, ele cura. Tem 5 pulseiras, mãe. É, filha. Vamos ver. Um monte de pulseira. Que lindas. Tá no fio no braço. Ai, que linda, filha. Tá muito linda essas pulseiras. Mostra pras titias lá. Ai, muito linda, filha. Gostou? Ai, meu amor. Muito bonitinha. Essa tem um elefantinho. Ai, que bonitinho. Linda, né? Aqui tem florzinha, bolinha, colorida. Aqui tá...
amores, vim aqui mostrar pra vocês que eu já tô... iniciei o almoço, ó. Já até temperei. Ui! É aqui, ó. Fiz um arrozinho aqui, ó. Aqui eu tô fazendo um purezinho de batata. Oi, bastante. Vamos almoçar, gente! Vamos almoçar? Não tá pronto, não. Quando tiver pronto, mãe, dá pra você, tá? Aí, aqui, vamos, ó. Almoçando. Aqui eu vou fritar essa linguiçinha aqui. É linguiçinha fresca, né? De porco fresca. Eu tá fritando, né? Não é fritando, não. Eu, no próprio olhinho dela, ela já... já vou fritando ela. Ficando bem gostosinha. Aí também eu fiz essa saladinha aqui, ó. De tomate e beterraba, tá? É beterraba crua. Só ralei, já coloquei um pouquinho de sal e vinagre. Vinagre não, azeite. E na hora meu esposo bota um molhinho que ele gosta de salada. Fica maravilhoso. A casa já organizei, gente, todinha. Tá bom? Acabei não gravando porque os últimos vídeos eu tô sempre arrumando a casa e hoje eu não quis arrumar não porque... Não, não quis arrumar não. Quis gravar não pra ficar repetitivo. Mas já varri a casa, botei as coisas no lugar. Aqui meu esposo já colocou o relógio, ó. Que a gente compramos. Bem bonitinho, ó. Bem de cozinha mesmo. O outro que... Ele não tá ruim, só que ele atrasa e acaba a pilha rápido, a bateria. Aqui, gente, hoje o sol apareceu do nada. Tava mó nublado, agora apareceu. Meu tripé tá até ali, ó. Roupa de cama que eu tô lavando. Aqui também tem mais, ó. Aqui é roupa de cama e as coisas que eu comprei. Tá bom? As coisas que eu comprei lá, que eu mostrei pra vocês. E tá assim, já tô aproveitando. E também, ó, meu esposo tava ouvindo música. E capinando ali, ó. Mas a coisa já parou já, porque o sol, gente, já tá a pino já. E a Yasmin tá na escola, daqui a pouco chega pra almoçar. Aí eu já tô adiantando, fazer um suquinho também de... Um suquinho de caju que a Raíssa pediu. Aí a gente daqui a pouco vai estar almoçando. Amor, já ficou prontinho esse almoço, delícia. Nossa, tô com muita vontade de comer, gente. Olha, eu amo comidinha assim, ó. Arrozinho ficou pronto, feijãozinho. Fiz a linguiçinha na própria gordurinha dela, né? E fui tirando a gordura. Pena que não tem cebola. Fui olhar na geladeira, acabou a cebola, senão eu ia botar a cebolada. Mas faz mal, não, fica gostosa igual. O purêzinho de batata, do jeitinho que a Yasmin ama, porque ela ama o purê de batata que eu faço. A salada eu já mostrei, né? E fiz aqui, ó, o suquinho que a Raicinha pediu. Suquinho de caju, tá? Aquele suquinho de caju de garrafa. Fiz um suquinho de caju. E agora a gente vai almoçar, tá bom? E a gente chegou da escola, tá lá se trocando. E a gente vai almoçar. Ela vai tomar um banhozinho, né? Que ela acabou de chegar, foi buscar as roupas, né? Pra ela poder trocar pra tomar um banhozinho. E a gente vai almoçar aqui, tá bom?